fazendo ele refogado com alho picadinho, azeite e sal. Eu vou deixar ele cozinhar e ao mesmo tempo fritar e ficar bem douradinho. A hora que ele ficar pronto, eu mostro para vocês ele finalizado. Olha, pessoal, ele já está pronto. Agora eu vou finalizar com um pouquinho de queijo. Dá uma aparência e cebolinha. Se vocês gostaram do vídeo e a minha receita, por favor, compartilhe, curta e se inscreva no meu canal. E vocês que são do Kawaii, me sigam, tá? Tchau e até a próxima.